Ricardo Quaresma pode ter visto a seleção nacional ser afastada do Mundial da Rússia, mas nem isso fez deitar por terra um dos seus maiores objetivos. Ver o sorriso estampado no rosto das crianças e jovens internadas no IPO do Porto. Esta terça-feira, 3 de julho, o jogador do Besiktas visitou a unidade oncológica do instituto e conviveu com algumas das crianças internadas. Abre aspas, hoje foi dia de passar pelo IPO do Porto, fecha aspas, disse o craque português. No vídeo que o jogador partilhou nas redes sociais é possível ver a interação entre Ricardo Quaresma e as várias crianças que a ele se juntaram esta manhã. Esta não é a primeira visita que faz ao instituto, ainda assim o gesto está a ser muito elogiado pelos seguidores do jogador. Fotos, reprodução Instagram.